Rapaziadinha, beleza? Aqui quem tá falando é o Tenebroso. E hoje, galera, eu vou ensinar vocês a como tirar o bug do Mobizem, a voz, né, o som. Porque antes ficava um montão de barulho, parecendo um trovão, né? Hoje eu vou ensinar vocês a como tirar isso, tá, galera? Primeiro, vocês vão entrar no Mobizem, né? Meu Mobizem normal, tá? Vou entrar aqui no Mobizem. Entrar aqui. Esperar um pouquinho. Espera aí. Espera, galera. Aqui, galera. Daí vai entrar nisso daqui, né? Daí vocês me perguntam: o que tem que fazer agora, Tenebroso? Vocês vão aqui em configurações de vídeo. Daí que vocês vão colocar isso aqui, ó. 480p. A qualidade 5.0M. O FPS 25 FPS, tá, galera? Daí aqui, ó. Daí que você escolhe, ó. Daí que o círculo, se vocês querem deixar invisível. A câmera frontal é a facecam, né? Telegrama, que é esse aqui, ó, galera. Fica aqui do lado, ó. Record Mobizem. Às vezes eu coloco, às vezes não coloco. Às vezes atrapalha muito, né? O tempo de gravação dentro do círculo. Eu uso sempre dentro do círculo, galera. Daí, galera, é só isso. Se vocês gostaram, deixa seu gostei. Se inscreve no canal.